Buenas gauchada amiga do meu cacequi, do meu Rio Grande do Sul e do meu Brasil afora. Eu sou Alan de la Vecchia Lima, apresentador do programa Quando o Verso Vem para as Casas. Nesta feita eu vim falar um pouco do Giovanni Lemos, nosso cantor caciquense, muito conhecido no cancioneiro gaúcho. Me criei junto com ele e muitos ensinamentos me passou. Então estou te convidando para acessar esse link que está na descrição do vídeo. Acesse esse link, cadastre seu e-mail e vote na opção 6. No vídeo 6 vai aparecer a música Para Quando o Inverno Chegar, letra de Paulo Ricardo da Costa e Cícero Goulart da Fontoura. Essa música, quem está interpretando é ele, Giovanni Lemos. Ele está concorrendo ao 2º Festival da Canção Nativista Autoral de Caçapava do Sul. Então, vamos ajudar nosso conterrâneo, nosso cantor caciquense, a chegar à final deste festival. Contamos com seu apoio e contamos com seu voto. Te abraça, cacequi! Um grande abraço!
Buenas, gauchada amiga do meu caciqui, do meu Rio Grande do Sul, do meu Brasil afora. Está começando o programa Quando o Verso Vem Pras Casa, seu programa domingueiro de final de tarde, aqui pela Web Rádio TV Caciqui. Apresentação desse amigo que vos fala, Alain de la Vecchia Lima. E contamos com o apoio cultural das seguintes empresas: Santo Café, Didi Ribeiro Barbershop, Globo Gás, Dueli Valente, Redomão Artesanatos, Stangerlin Supermercado, Foto Preto Tilar, Casarão Lanches, Andréa Souza, Magazine Medianeira, Mercado do Alemão, Pizzaria 24 Horas, Churrasqueiro Neto Leal, O Bem, DL Sati e Vereador Cristiano Betega. Esses são nossos apoiadores que nos incentivam e nos apoiam todos os domingos para trazer uma boa prosa e uma boa música gaúcha para vocês. Já curta, compartilha o nosso programa de hoje, que tá pra lá de especial. Eu vou chamar um cara que tá fazendo um sucesso tremendo. Eu acho que você já deve ter ouvido falar, já ouviu a voz dele, já ouviu alguma paródia dele. Então vamos chamar pra cá, Paulinho do Santo Fole. Bueno, meu amigo Alan, como é que tá, Alan? Quero desde já agradecer o convite aí pra estar participando do programa Quando o Verso Vem Pras Casa. Deixar um abraço aí para todos os ouvintes e para ti em especial, meu amigo. É isso aí. Então a gente vai bater um papo com esse acordeonista também. Vamos bater um papo também, falar sobre o canal do Santo Fole, os projetos aí. Vamos falando, batendo uma charla e uma prosa aí durante uns 45 minutos, uma hora aí. Meu irmão, sem mais delonga, vamos começar a nossa prosa. Vamos falar, vamos se apresentar então pro pessoal aí. Quem é o Paulinho Pesac, né? Rapaz, o Paulinho Pesac é esse polaco velho dos interior do Paraná, que desde muito cedo começou com um acordeon aí, através das danças tradicionalistas no CTG, tocando para a Invernada Artística, foi quando me introduziu assim, o amor pelo instrumento. É isso aí. E vamos falar um pouquinho também do Paulinho músico. Quando começou a carreira, as parcerias que teve. Olha, como eu havia falado, meu primeiro contato com o acordeon foi dentro das Invernadas Artísticas de CTG aqui no Paraná, tocando para a gurizada dançar e se chacoalhar. E aí foi tomando uma proporção assim que eu não esperava, tanto de profissionalmente quanto o amor pela acordeon, né? Então aí, a partir daí, juntamente com os meus parceiros de grupo de CTG ali, nós montamos uma banda aqui na cidade, uma banda de forró, que era o que estava na época tocando aqui na região. Na época de Fala Mansa ali, né, o forró universitário, a gente se atracou a tocar aqui nos bares da cidade, onde foi aí que começou a entrar dinheiro na conta e a gente enxergar aquilo como uma profissão, como, né, a gente falou, não, dá pra se dedicar e viver disso. Aí a cidade ficou pequena, né, aí os guris da banda não tinha tanto esse pensamento quanto eu tinha, né, de querer viver daquilo, né. Éramos todos muito jovens, né, nós estávamos com 14 anos de idade. Foi aí que eu peguei minhas malas e a cuia e fui para Curitiba, na capital do estado aqui do Paraná, para tentar uma vida na música na capital do estado. Aí fui para lá, fiquei um tempo ali trabalhando como vendedor de instrumentos musicais numa loja do centro lá. Foi o que eu achei mais próximo do que eu queria, assim, de chegada, né? Mas foi onde eu tive minhas primeiras oportunidades dentro da capital lá. Foi quando eu estava na loja tocando um acordeon e chegou um cliente lá e perguntou se eu tocava com alguém. E aí me ofereceu um trabalho para tocar na noite lá e eu fui. Aí eu entrei no circuito das duplas sertanejas
de Curitiba, tocando acordeon com Álvaro Daniel, Júnior Rodrigo, Henrique Diego, na época que estava lá em Curitiba. E aí, quando eu entrei no mercado, que eu já estava começando a gostar do negócio, apareceu uns sócios lá na cidade que queriam montar uma banda diferente lá, tal, e aí eu acabei deixando as duplas sertanejas e montei uma banda com mais três sócios lá. Foi a banda Caducar. A gente viajou o Brasil inteiro com essa banda, fazendo eventos esportivos de universidades. Então a gente tinha um circuito por Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, São Paulo. E então aí, quando eu garrei a estrada, também foi um amor à primeira vista também. Eu falei, olha, gostei do negócio, quero mais isso, só que tinha mais um porém. Na banda Caducar, a gente tocava somente música cover, né? Tocava os sucessos do momento. E aí, um dia eu me vi num palco lá em São Paulo, aquilo tava lotado de gente, cara, tava umas 10 mil pessoas no evento. Engenharia das Universitárias lá de São Paulo. E eu falei assim, cara, mas o que que eu tô fazendo aqui? Tô tocando pra esse povo aqui, tô tocando música dos outros aqui, cara. Né, eu tinha que estar aproveitando esse momento aí para mostrar o meu trabalho, tocar minhas músicas e tal. E aí que eu falei assim, não, eu vou procurar fazer uma coisa mais autoral, fazer uma coisa mais pro que eu gosto. Sempre gostei mais da música gaúcha, sempre gostei mais do estilo regional. Aí foi aí que surgiu o convite para fazer um teste no grupo Talagaço, aqui de Ponta Grossa, no Paraná. Na época, já com vários sucessos em destaque nas rádios, na TV, na época e tal. E aí é aí que eu entrei no grupo Talagaço aqui, e aí que eu comecei a tocar os bailes da minha vida aqui, pelo sul do Brasil e por todo o Brasil, porque a gente, no ano que eu entrei no grupo Talagaço, a gente foi convidado para participar do Superstar da Rede Globo. Foi no ano de 2015, a gente participou do programa, o que deu uma visibilidade maior para a banda, e a gente acabou fazendo muitos shows para fora também. E aí eu estava realizado fazendo o som que eu queria, tocando músicas autorais, tocando para o público ia nos shows para ver o Talagaço, então eu estava no que eu queria. E aí dentro do grupo Talagaço, ainda estava viajando com o grupo, que eu tive a ideia de criar o Santo Fole. Não sei se é já que você quer saber sobre a criação do Santo Fole. Vou trazer então mais um bloco de apoiadores culturais e aí a gente entra no bloco para a gente conversar um pouquinho da história do Santo Fole. Beleza, Alan. Olha aqui, tia Andréa Souza, consultora Mary Kay, produtos e cosméticos, tudo em perfumaria, ali na Bento Gonçalves, no centro de Cacequi. Em frente à Magazine Medianeira, só o melhor para você e sua família. Cama, mesa e banho, artigos esportivos e confecções em geral. Rua Bento Gonçalves, número 295. E o fone é o 3254-1226. Mercado do Alemão, Rua 14 de Julho, número 170, Iponã. Gêneros alimentícios, materiais de limpeza, higiene pessoal e bebidas em geral. Variedades em pães, bolos e salgados. Atendimento de segunda a sábado, das 7h30 ao meio-dia e das 14h às 19h30. Domingos e feriados, das 7h30 ao meio-dia. E o telefone para contato aqui, tio, é o 3254-1201. E pelo WhatsApp é o 991785648. Vamos trazer mais gente aqui, nossos parceiros. Santo Café, bar e refeições, a sua melhor opção para almoço e lanches. E aquela cervejinha sempre bem gelada, né, tchê? Tá pedindo. Num ambiente acolhedor para lá de especial. Na rua Bento Gonçalves, antigo Terra Bar. E o fone é o 991048542. Faltogás, ligou, chegou. Globogás, 991371165 ou 997180375. Temos também recarga de celulares, venda de vinho colonial, cachaça de alambique, gelo, erva e carvão. Faltogás, ligou, chegou. 991371165. Um grande abraço, pessoal da Globogás.
Tchê, então vamos falar um pouquinho então do Santo Foy. Como é que veio essa ideia? No que você baseou? Qual foi tua inspiração? Conta um pouquinho então a maneira que tu faz também esses vídeos, as paródias também que bombou bastante. Conta um pouquinho então pro pessoal aí. Então foi o seguinte, ela foi, como eu havia te falado, eu ainda estava no grupo Talagaço e a gente fica muito tempo ocioso na estrada, entendeu? A gente fica muito tempo de um baile para o outro, a gente sai, fica dentro do ônibus lá e chega no lugar até montar toda a estrutura, aquela coisa, né? E nesse tempo ocioso, isso foi no ano de 2016. Eu comecei a buscar conteúdo de acordeon na internet, né? Foi aquela coisa assim, a internet estava no auge ali, né? Fazendo sucesso, os memes na internet, toda aquela coisa arada, né? E aí então eu falei, cara, eu vou procurar alguma coisa para eu passar meu tempo aqui, né? Foi aí que eu descobri esse buraco na internet, onde não tinha nada, nenhum tipo de conteúdo para acordeonistas ou para acordeon, ou para público de baile, né, para público de música regional. E aí eu falei, poxa vida, ninguém vai fazer isso, cara. Daí eu pensei assim, cara, se ninguém vai fazer, eu vou fazer então. E aí, numa brincadeira e numa tentativa de alegrar os meus próprios parceiros de profissão, comecei a criar memes e jogar na internet, né? Criei a página Santo Fole no Facebook e no Instagram. E comecei a postar coisas sobre o cotidiano, sobre. Todo mundo pensa que a vida do músico na estrada, né, é só aquela magia do palco, e não, tem vários perrengues que a gente passa. Eu queria mostrar isso, só que de uma forma alegre, né, não triste, Humor porque na história. humor, tem pra galera não achar que é ruim, é só porque é engraçado e tem os perrengues, né. E aí comecei a fazer isso sem pretensão nenhuma, só para e outra coisa, eu fazia isso anonimamente, né? Ninguém sabia quem era a página Santo Folha. Eu só criei a página, comecei a botar conteúdo no ar e comecei a seguir quem eu queria que visse, né? Então, no caso, a gaiterada, os músicos do Sul. E aí, um dia foi um divisor de águas para mim, sim, que foi um show que eu fiz no Centro de Eventos lá em Ponta Grossa, que foi Talagaço e os Serranos, onde eu tava no camarim, e aí eu tava no camarim esperando o show começar, e dentro do camarim tava o Dr. Edson Dutra, o Daniel Hack e o William, que é os três gaiteiros dos Serranos, né? E eles estavam num cantinho lá no camarim e se partindo de dar risada, e eu fiquei curioso, né? E aí eles vieram para mim e falaram, você já viu isso aqui, tchê? E mostraram assim a página do Santo Fole. E aí que deu um estalo na minha cabeça, falei, cara, tá chegando aonde eu quero que chegue e tá chegando do jeito certo, porque era exatamente aquilo que eu queria, sabe? Aquele tempo ocioso de camarim, aquele tempo de ônibus, de sem tempo para fazer, os caras olhar um conteúdo, se divertir, interagir com os parceiros do grupo. E aí que eu falei, cara, vai dar certo, então eu vou continuar fazendo. Aí foquei mais nisso, né? Mas mesmo assim, não falei para eles que era eu naquele momento, né? Falei, ah, eu já vi isso aí, é bom, tal. E não contei, né? Então segui anonimamente fazendo o trabalho. E aí eu tive que sair do Talagaço quando minha esposa engravidou. Eu queria estar mais presente no crescimento do meu guri, né? Então eu acabei saindo do Talagaço e foquei 100% no Santo Folha. Aí foi onde eu criei. Eu precisava converter essa audiência em dinheiro, né, para sobreviver. Foi onde eu criei daí a marca de roupas do Santo Folha, que também não existia nenhum conteúdo físico, né, para acordeonista, para músico, tal. Foi onde nós começamos a se virar, vendendo umas camisetas, vendendo uns bonezinhos ali e continuando criando conteúdo. Aí foi o dia que eu fiz uma. Teve um dia que eu fiz uma dublagem. Eu fazia só memes com foto, né? Sim. Escrevia na foto e postava os memes. Aí um dia eu fiz um vídeo de dublagem de uma cena de um filme famoso lá e tal.
E aí eu vi que deu muito certo, aquilo disparou de compartilhamentos. Nesse momento, o Santo Fole tinha 2.000 seguidores no Instagram. E aí comecei a fazer as dublagens, as coisas começaram a aumentar e ficar melhor. Até o dia que veio aquela dublagem do Mr. Rogers entrevistando um gaiteiro, que daí ele fala se ele sabe tocar o fundo da grota, ele fala que não, ele daí fala que se não tocar o fundo da grota não adianta. Aí a coisa desandou, assim, aí aquilo virou uma febre, aquilo, assim, foi um momento bem legal para nós, assim, aqui no Santo Fole, que a gente via as coisas crescer, assim, naturalmente, e o meme sendo visualizado por tantas pessoas, por grandes artistas famosos, compartilhando, pessoas, né, influentes, vendo aquilo. E aí eu falei, cara, vou continuar com essa brincadeira aí. E aí foi onde foi dando certo o Santo Fole, nessas dublagenzinhas aí que o povo adora, que nada mais é que pegar uma cena famosa de algumas pessoas de grande nome, né, como a Rainha Elizabeth, Donald Trump, cenas de filme famosa, e botar um sotaque regional e coisas que acontecem no nosso dia a dia aqui do Sul e da galera aqui do interior, né? E foi onde a galera se identificou e continuou cada vez mais gostando do conteúdo do Santo Fole. Aí precisava mais uma coisa, porque o Santo Fole ainda era anônimo, né? O Santo Fole existia só uma voz, só aquela voz do Opa Bão, sou eu, se não tocar o fundo da grota, não adianta. Eu precisava, naquele momento, dar uma cara para aquela voz, para eu poder entrar em YouTube, para eu poder entrar em outras plataformas e talvez criar um show, né, para a galera poder curtir ao vivo. Então, eu estava tentando achar meios de transformar aquela audiência em dinheiro, né? E aí eu criei o personagem do Santo Fole, que é um gaiteiro que vive aquilo e tal, e daí eu criei o canal do Santo Fole em 2018, final de 2018, criei o canal do Santo Fole no YouTube, e em 2 anos o canal já está com 100 mil inscritos, agora está quase batendo aí os 100 mil inscritos, graças a Deus. E aí foi onde entrou o personagem do Santo Fole, que aí a gente criou o canal do YouTube e criamos o show de stand-up do Santo Fole, onde a gente faz nos palcos por aí. E agora tem outras novidades vindo do Santo Fole também, que eu quero contar para vocês. Mas até então a história do Santo Fole é isso aí. Eu vou dar meu depoimento sobre o Santo Fole, né? Quero ver. A gente acabou conhecendo através daquela assunção do fundo da grota, né? É. Aí acompanhamos bastante as fotos com as escritas, os memes, as legendas ali. Só que a gente compartilhava entre nós num grupo ali. Mas quando veio aquele negócio do fundo da grota, aí tudo, a gente acabava compartilhando, né? E eu acho que da maneira que tu também cita nos vídeos, tanto hoje tu vai num baile, a própria banda fala, se não tocar o fundo da grota não adianta, porque ouviram de ti, que ouviram do Santo Fole, entendeu? Então não é uma coisa que, pá, veio agora na cabeça, eu vou falar. É uma coisa, tu vai num baile gaúcho, se não tocar o fundo da grota é certo que não adianta, né? Exatamente. Né? Então acabou essa chegada de vocês aí foi muito legal, assim, nessa parte, assim, e até o próprio, eu não sei, eu acho que eu vi uma entrevista com tu e do, chegou a entrevistar o Baitaca alguma vez, né? Eu fiz algum programa nosso aqui com o Baitaca. Isso. Ele é uma figura incrível e gosto muito dele. Ele é muito grato também pelo Santo Fole ter semeado a música dele. Assim como o Santo Fole é muito grato à música dele, que também foi por ela que a gente cresceu também, né? É, e uma coisa do fundo da grota mesmo é ir no Rio Grandense, né? Bem dizer, é uma música que não pode faltar mesmo. Não adianta um baile se não tiver ela. E bom, nos bailes é tocado assim, mas não tinha aquela repercussão grande, né? Não tinha. Hoje sim. Hoje tu vai em qualquer estado do Brasil, qualquer lugar,
Conhece o fundo da grota. Inclusive, eu vi pouco tempo atrás, anos atrás, lá na China, uma mulher gravando, do Japão, lá no estilo diferente, lá, gravando o fundo da grota. Então, repercutiu bastante. Pode não ter sido só o Santo Fole, entende? Mas deu um up também pra música, né? Ajudou bastante, Né? e esse fato do Fundo da Grota se tornar um hit internacional É. é muito bacana para todos nós aqui do Sul, né, cara? Porque expandiu a música e o povo começou a ficar curioso para ver mais conteúdo nosso aqui do Sul, né? Então, eu acho que foi uma porta de entrada no mercado nacional, que a pandemia também veio com as lives e os artistas nacionais começaram a tocar o Fundo da Grota nas lives. Então, isso foi uma doideira, assim, para nós. Era inalcançável, né? Ser citado pelo Gustavo Lima lá, numa live com 3 milhões de pessoas assistindo simultaneamente. É isso aí. E outro dos vídeos que tu faz sobre os 10 tipos de gaiteiro, isso, ou os 10 tipos de músico. Cara, só quem conviveu com essa parte sabe que, olha, na verdade não precisa nem conhecer tanto esse lado dos músicos, né? Que tu sabe que isso acontece, o que tu fala ali, né? Acontece muito. E foi o estalo que eu disse quando eu precisava criar o canal do YouTube. Porque ao mesmo tempo que eu precisava dar uma cara para aquela voz, eu não encontrava mais vídeos para fazer esse tipo de conteúdo, assim, sabe? Para colocar a voz. As dublagens. Então eu precisava eu mesmo fazer o vídeo para conseguir falar sobre esses assuntos, né? E aí, daí foi que eu sempre fui muito tímido para fazer esse tipo de coisa, assim, sabe? Mas aí acabou que a gente se obrigou a fazer e acabou dando certo. E a galera gosta bastante desse quadro dos tipos de gaiteiro, tipos de músico. Tipo, hoje não, essa semana a gente lançou no canal do YouTube até o tipos de cachê de músico. Ah, sim. Então, aí a galera se identifica e se diverte. É ótimo. Esse tipo de pessoa no bailão, mas eu identifiquei em quase todos. Que tem as etapas do baile, né? Tem Tem, as etapas, exatamente. então Você pode ser vários, né, durante um aqueles baile. 10 ou mais tipos de pessoas no bailão, tu se encaixa de repente. Com certeza. Né? Aquele que fica no canto do palco ali só curtindo. Eu sou Aquele que. aquele que fica comendo batata frita. Vá! Tem bastante. Eu já sou do. Quando canso, tem que parar pra tomar. Aí tomo um fardo de cerveja ali e já tem que voltar botando ficha de novo no salão. Né? Tomar uma geladinha e Isso. foi-se embora. Isso aí. Vamos com mais um. Os apoiadores culturais, a gente já volta o nosso bate-papo aqui. Bora. Dueli Valente apoiando a cultura e os artistas cacequienses. Grande abraço ao vereador Dueli Valente, trovador da nossa terra, do nosso Rio Grande. Um grande abraço a toda a família. Redomão Artesanato, os trabalhos estão expostos na Casa do Artesão em Cacequi. Então, pessoal de Cacequi que queira conhecer os trabalhos do Redomão Artesanato, aparece ali na Casa do Artesão, do lado do Salão Paroquial, ali em Cacequi, aqui em Cacequi, né? Na Rua Rio Branco. Curtam a página no Facebook também, sigam no Instagram para te ficar por dentro das novidades. E tu quer chamar o homem no WhatsApp, é o 991019476. Um grande abraço, nosso amigo Ulisses. Stangerlin Supermercado, na Rua José do Patrocínio, Vila Cândido, endereço da economia, né, tchê? Fone 3254-2254. Foto Preto Tilar, grandes novidades em bazar, presentes, bijuterias, semijoias, brinquedos, material escolar e agora com produtos alimentícios e material de limpeza direto de fábrica. Além de books fotográficos, foto 3x4 e revelação de fotos. O que você precisa encontra aqui? Na rua Bento Gonçalves, número 309. E o fone é o 3254-3008 e o 99153-9792. Casarão Lanches, a Casa do X em Cacequi. Qualidade e melhor preço da cidade é aqui. Também temos porções de peixe frito, batata frita e uns pastelão de fundamento agora. Em novo endereço, né, tinha um ambiente para lá de agradável, uma cerveja sempre bem gelada, ali na Avenida Oswaldo Aranha. Com a Prudente Domingues, então pessoal da Casquinha ali, quem não conhece, dá jeito de conhecer. Churrasqueiro Neto Leal, o melhor do churrasco para o seu evento. E o Neto tem um programa que vai ao ar todas as quintas-feiras na TV Diário e na NET, canal 526. E também na página do Diário de Santa Maria. Um grande abraço ao churrasqueiro Neto Leal, nosso parceiro e conterrâneo aqui do Cacique. Pizzaria 24 Horas, um grande abraço.
essa turma de amigos, os patrocinadores, essa equipe de funcionários, a Esther, o Alexandre, toda essa turma. Melhor pizza da cidade é lá no 24, né, tchê? DL Sat, eletricista, encanador e tudo de antena parabólica, instalação, venda, atualização e manutenção. É o gordinho das antenas, 991 60 3081. E também vereador Cristiano Betega, apoiando a cultura cacequiense. É isso aí, então. Paulinho, vamos falar Querido. então. Falar um pouquinho dessas músicas que fizeste parceria com Leco, com os demais artistas aí, meu canivete, abacaxi sem freio, não adianta, vamos ver outra se eu me esquecer aqui. Tem a minha mãe Minha mãe disse. disse, minha mãe disse tá no, tava no anúncio do programa. Ei, coisa boa. Contar um pouquinho pra Rapaz, gente aí. assim. Quando eu larguei da estrada, larguei da banda para produzir conteúdo na internet, foi um baque muito grande, né? Porque como eu havia contado para você, eu tô nessa lida aí desde os 14 anos de idade. E o músico, quando ele bota o pé no palco, aquilo vira um vício para ele, sabe? E aí eu comecei a sentir falta disso. E ao mesmo tempo eu tenho minhas composições, eu sempre escrevi músicas para várias bandas aqui do Sul, para artistas nacionais também. Amo compor, adoro compor, e eu comecei a compor para o Santo Fole também. E aí comecei a lançar essas músicas como um refúgio para mim também fazer música, né? Que eu tava fazendo humor, tava fazendo, né, conteúdo para internet e deixando de lado a minha parte de música, né? Então, foi onde eu consegui me achar de novo na música. E aí a primeira foi a minha mãe disse que eu queria linkar o humor, né, o que o Santo Fole passava através das redes sociais, que era essa vida sofrida do músico, né, e ao Do mesmo tempo gaiteiro, principalmente. do gaiteiro principalmente. Ao mesmo tempo passar uma mensagem de incentivo para quem está entrando na música. E assim como logo em seguida veio a Não Adianta, também enaltecendo o gaiteiro, né? Dizendo que tem o empresário, tem o Não fazendeiro, adianta tem fazer o de tudo. advogado, mas se não toca gaita, não adianta. Então também com o cunho de humor envolvido. O Abacaxi Sem Freio foi uma loucura que aconteceu através dos canais do YouTube lá. Eu fiz um vídeo uma vez nesses tipos de gaiteiro, onde um dos tipos de gaiteiro era o gaiteiro que toca só música desconhecida. Falei, tem o gaiteiro que só toca música desconhecida. E aí o gaiteiro pegava e falava, agora vocês vão escutar a música Abacaxi Sem Freio. E foi a primeira palavra que veio na minha boca. Não foi intencional de forma alguma. E aquilo virou uma loucura, os comentários, o pessoal agora, eu quero escutar Abacaxi Sem Freio, o pessoal procurando e me mandando mensagem, quem que é, que música que é essa, de quem que é, de quem que é. Aí eu falei, cara, vou ter que fazer um Abacaxi Sem Freio agora, né? E aí, como é que eu vou dar sentido a essa frase? Foi aí que entrou o ônibusão da banda, todo começo de banda é sofrido, aquele ônibus velho, que coisa arada. Um ônibusão amarelo, apelidado de Abacaxi, e foi que foi. Foi uma música que eu gostei bastante de fazer. E aí, a ideia do canivete foi uma loucura, porque o canivete não tem humor, né? O canivete é uma música séria, um grande clássico dos mirins, né? Eternizado na voz do Chico Castilhos, do Oscarzinho, do Albino Manique, a composição do Bruno Ner com o Albino Manique. Eu falei, que eu quero me meter, fazer, executar essa música, né? Mas a gente tocava ela nos programas do Santo Fole aqui e gravava vídeos com ela e o pessoal começou a tomar ela como do Santo Fole, assim, falei, cara, vamos ter que dar um jeito de gravar. Aí entramos em contato com o Albino, com o Bruno, eles liberaram a composição para nós e daí eu convidei o meu querido amigo Leco Bertoldo para gravar as baterias dela porque eu queria pegar um clássico da nossa música gaúcha, né? E dar uma roupagem nova para ela. Eu queria dar uma rejuvenescida nela. Então o Leco fez muito bem esse papel, botou um balanço velho de arrebentar os quatro.
e aí gravamos o Canivete. E tem muita música nova chegando agora, a gente tá com 3 músicas já gravadas para lançar. E entre outros projetos que a gente tá começando a dar o start agora em 2022. Posso falar deles já? Pode, vamos, pode trazer pro pessoal aí as novidades do Santo Fole. Então, seguinte, essa semana a gente já largou lá nos canais Santo Fole um projeto que se chama Gaita Velha, onde nós vamos estar reformando o acordeon das pessoas que têm os acordeon balhado, né? Nós disponibilizamos um site que é www.gaitavelha.com.br para a pessoa entrar, contar a história desse acordeon, né? A pessoa que tem esse acordeon ou que conhece alguém que tem um acordeon que está em estado crítico. E a gente vai reunir a equipe aqui e escolher as melhores histórias e vamos reformar esses acordeons. Então é um projeto mais recente agora do Santo Fole, é o Gaita Velha. Já está aberto as inscrições lá no site, é só entrar. O Estrelas do Sul, que a gente fez ano passado, que é o reality show de música gaúcha, foi um sucesso e esse ano está de volta. A partir do final de fevereiro, está aberto as inscrições no site santofoleestrelasdosul.com.br. Essa segunda edição, acredito que vai vir maior e melhor do que a primeira. Foi um sucesso realmente. Então é outro projeto que a gente vai estar startando nesse mês ainda. E o projeto Santo Fole Memórias, que é um show musical do Santo Fole, onde a gente vai estar escolhendo 8 cidades do nosso sul do Brasil para estar executando em praça pública, um show totalmente gratuito para quem quiser ouvir, onde a gente vai fazer um resgate da música gaúcha, trazendo toda a história da música gaúcha em um show. É o Maravilha. Santo Fole Memórias, que a gente também vai começar a executar esse ano também, Santo Fole Memórias. Além de outros projetos, como o projeto Entreveiro de Gaita do Santo Fole, também vai ser um projeto itinerante, também aberto ao público, onde a gente vai estar trazendo música instrumental de acordeon para quem gosta, para quem curte, né? Então, sempre com convidados especiais, a gente já faz esse entreveiro de gaita nos programas do Santo Fole aqui, mas agora a gente quer levar para público isso. O entreveiro de gaita é mais um. E também o Santo Folinho, que a gente começou a desenvolver agora também, que é um desenho animado para criançada, onde a gente vai estar ensinando valores, ensinando música regional gaúcha, ensinando sobre a tradição para criançada. É o personagem Santo Folinho com o Baitacão, que é o cachorro dele. Vai ter música infantil, vai ter muita coisa bacana para a criançada também. Esse ano, Santo Fole lançando Santo Folinho. Que maravilha, então. Vai ter troça dar com pau esse ano, então. Se Deus quiser. Dê muita alegria aí, que tenha um retorno bom e que chegue onde tem que chegar, né? Eu quero que tu abra uma brecha aí para mandar um abraço. Nós temos outro quadro aqui no nosso programa, né? Que é o Charlie Cantiga, que a gente tem um outro estúdio, que a gente traz o pessoal aqui no estúdio, os músicos, e aí é quase o mesmo bate-papo com a gente, que a gente está, mas com música, eles cantam, sabe? Tem a Charlie Cantiga e nós temos um gaiteiro fixo do programa aqui. Ah, é? É. E até ele, eu falei, vou entrevistar o Paulinho lá de Santo Fole. E ele, pá, sério mesmo? Pá, que show, não sei o quê. Quero que tu mande um abraço aí pra ele, então. É o Augusto Pazeto. Peraí que deu uma... Ô, meu amigo Augusto Pazeto, bicho velho, gaiteiro, é de mão cheia. Um abraço pra você, Caipora. Se não tocar o fundo da grota, não adianta. Mas, credo. E outra coisa também, uma coisa que fez um baita sucesso aqui no Casqui foi o Sapucaí de Santo Fole, né? Esse mesmo. Máscara. Tia Paulinho, estamos chegando na derradeira aqui. Vamos agradecer teu espaço, teu tempo aí. Sei que não é fácil. Nosso tempo é sempre corrido. Todas as segundas, então, tem sempre live do Santo Fole aí também, né? Toda segunda-feira, às 20h30, no YouTube e no Facebook do Santo Fole. Tamo lá. É isso aí. Domingo, assiste o programa quando o verso vem para as casas. E na segunda, tu já te prepara que tem mais,
Música gaúcha para vocês. Aí, ó, tá feita a agenda do povo. Tá feita, tá feita. Então, meu irmão, muito obrigado. Sucesso sempre na tua carreira aí. Que Deus abençoe tu e tua família. E o que precisar desse amigo aqui para as bandas do Cacique aqui, é só prender o grito. Obrigado, meu amigo Alan. Obrigado a todos os ouvintes do Quando o Verso Vem Pras Casas. Um bom domingo a todo mundo aí. E igualmente, tudo que precisar, bicho, vem. É só prender o grito pra nós aqui. Feito o brinco, então. Muito obrigado, então, e até a próxima, meu irmão. Um abraço, meu querido. Abraço. E fique agora com causos do meu rincão, com meu irmão e parceiro tradicionalista Alexandre Vieira, do CTG Lalau Miranda, de Passo Fundo. Buenas, gauchara, que tal? Muy bien, pois estamos de volta aqui neste fevereiro de 2022 para contar mais uns causos para você no Causos do Meu Rincão. Buena, gauchara, que tal está este ano aí? E esse caloraço, né? Andou caindo uma chuvita por aqui, deu uma molhada, né? Pena que o milho já se foi, né? O soja tá que tá ressequido, né, tchê? Bueno, mas vamos lá. Para isso que tem seguro, né? Senão, já viu a coisa feia, né? Mas o índio velho do campo é um índio forte, né? Aguenta esse estirão, logo logo tá pronta para outra, para outro plantio, para outra prática, né? Mas essa coisa de o homem do campo ser um homem forte, tchê, me lembro bem de quando eu trabalhava no campo, tchê. Trabalhei mais com os bichos, né, do que com as plantas, mas era uma lida dura também, né, vivente? Eu andava domando uns potros, né? E sempre tinha uns potros que a gente deixava sem domar, que era pra ver uns aporreados aí metidos, facão sem cabo. É, que gostava de mostrar suas habilidades, né? A ginetear por aí. E eu tinha um potro lá, tia, e o nome do potro era Cirilo. Cirilo. Era um potro malacara, que foi afastado o guacho ainda da égua. A égua era minha, uma égua protegida de Santa Luzia, que eu tinha. Era uma égua campeira, a égua era calma, que tá louca, uma petiça campeira, marchadora, de calmita, calmita. Mas aquele aporreado daquele potro puxou o quarto de milha do pai dele, né? De vivente, olha que bicho brabo! Mas tu chegava perto, ele já vinha com os dentes, kkkk. É, e ninguém subia no bicho, né? Um negócio tá louco. Bueno, tinha um jinete lá na redondeza, né? Que na verdade devia ter subido, acho que um, dois potro mais manso, né? E já se achava o gás da coca, e nem diz aquele urbano, né? Bueno, e botaram, tinha os desafios final de semana, no sábado, domingo, né? Nós botávamos jinete para ganhar um troco extra ali nas apostinhas para cá para lá, né? E cada um trazia seu potro ruim e a gente colocava na roda ali. Tchê! E daí o vivente andava se engraçando com a filha do capataz. É, tava se engraçando. E ela toda prosa caindo na lábia do vivente, né? E ele dizia que era o jinete poderoso, né? E contar, mas vou ter que contar um negócio. Esses caras têm uma sorte, tchê. São sortudo, vou dizer. Eles entram nessa de contar bobagem só porque são sortudo, vivente. Sim, tu acreditas que naquele vai e vem das ofertas acabou no sorteio o meu potro malacara com o vivente? Ha! Era certo que eu já tava com as guaiacas cheias no bolso, né? Porque todo mundo tinha certeza que o homem era papudo. E ia cair de primeira monta, né? Todo mundo conhecia o potro Cirilo também. Tchê, esse vivente veio cheio de marra, passou pelas prendas assim, né? Se achando magro do bom, passou, se achegou, olhou pro malacara. O malacara já veio com os dentes pro lado dele, né? Parecia um cachorro raivoso, né, tchê? Ele já se encolheu. Mas ele queria fazer um charme para as moças, nem queria saber se o bicho era brabo ou não. Na verdade, ele ia fingir uma lesão, né?
ia subir no potro quando sentasse, ia dizer que se machucou, que não ia poder continuar, mas que foi até o potro, né? Aqueles que têm lábia para tudo já pensa lá no futuro o que, que vai fazer, né, tio? Bueno, só que no que ele senta no potro, não dei nem tempo para ele. Já larguei as amarras aqui e aquele bicho se soltou bem louco. Rapaz do céu, tu não tem ideia. Aquele potro corcoviava de um jeito, mas a 3 metros de altura jogava o louco. Eu disse que o louco era sortudo, né, pois o vivente não se enroscou nos estribos, tia, se enroscou nos estribos de metal e ficou preso com os 2 pés nos estribos de metal. E aquele potro corcoviava e ele subia até onde prendia os estribos e caía de novo. E prendia até onde os estribos e caía de novo. E dali a pouco saraviava de um lado e o potro puxava pro outro. Mas olha, chegou a comer mato, rapaz. Passou pelo quintal de uma vizinha que tinha um monte de flores, assim, tava bonito. Acabou com o jardim da vizinha, tia. Acabou só daquela abraçada de não sabia onde se pegar e se largar. Lá pelas tantas, tinha tempo contado, né? Fui lá e segurei o potro Cirilo. E o vivente desceu. Todo cagado, tia. Mas tava que não se aguentava. Né, o espírito tinha ido embora e voltado depois daquela gineteada. Tivemos que desenroscar os pés, os tacos da bota daqui, que ficou preso, rapaz. Não soltava mais, né, nem depois do bicho parado. Tivemos que ajudar o homem a tirar as botas para um lado, o pé para o outro, para poder descer dos estribos. Bueno, vieram as moças daí, né? Ai, olha como você estava lindo. Não sentiram nem o cheiro de cagado que tava o homem, tia. Ai, que lindo, que lindo. Ai, que bom. O vivente, todo emaranhado daquelas flores do jardim que tinha pegado, ainda chegou para a filha do capataz e disse: corcoviei tanto para poder colher essas flores para ti. Ganhou a moça, vivente. Esses viventes são sortudos, vou te contar. Até o próximo caso, vivente. Grande abraço. E este foi o caso do meu rincão com nosso amigo tradicionalista Alexandre Vieira, lá do CTG Lalau Miranda de Passo Fundo. Obrigado, meu irmão, mais uma vez pela quarteada, pelo costado no nosso programa. Vamos agradecer nossos patrocinadores e o pessoal que esteve com a gente até agora e vamos convidar já para domingo que vem, às 18 horas, programa Quando o Verso Vem para as Casas, aqui pela Web Rádio e TV Cacique. Um grande abraço e até lá, gauchada! Nesta feita, vim falar um pouco do Giovanni Lemos, nosso cantor caciquense, muito conhecido no cancioneiro gaúcho. Me criei junto com ele, muitos ensinamentos me passou. Então, estou te convidando para acessar esse link que está na descrição do vídeo. Acesse esse link, cadastre seu e-mail e vote na opção 6. No vídeo 6 vai aparecer a música para Quando o Inverno Chegar. Letra de Paulo Ricardo da Costa e Cícero Goulart da Fontoura. Essa música, quem está interpretando é ele, Giovanni Lemos. Ele está concorrendo ao 2º Festival da Canção Nativista Autoral de Caçapava do Sul. Então, vamos ajudar nosso conterrâneo, nosso cantor caciquense, a chegar à final deste festival. Contamos com seu apoio e contamos com seu voto. Te abraça, cacique! Um grande abraço!